Fala galera, tudo certo? Pra quem não me conhece, eu sou o João e o vídeo que a gente vem assistir aqui hoje, o episódio número 13 do anime Shingeki no Kyojin. Temos menos de um mês aí a partir de agora, vamos dizer que começou a contagem regressiva do 3, 2, 1 aí para os últimos episódios de Shingeki no Kyojin, que vai até o 16 dessa temporada, como comentei em outros vídeos. Não sei se vai ter uma continuação aí, quem sabe uma parte 2 da quarta temporada ou um filme, não sei se tem algo confirmado. Caso tenham, vocês comentem aí pra mim ter certeza do que vai rolar. Esse vídeo aqui agora tá sendo gravado aí em live no site Roxinho. Quem quiser acompanhar lá com áudio, com imagem diferente daqui do YouTube, não vai ter. Lá no site Roxinho tem, vai estar durante 15 dias a live salva lá pra quem quiser acompanhar, assistir. O nome desse episódio é aqui, Crianças da Floresta. Muita gente já tem me comentado bastante sobre esse episódio, pessoas, amigos pessoais que assistiram o episódio já, mas claro que se não me deram spoiler, mas me falaram que dentro dos episódios de diálogo é um dos episódios melhores que teve até o momento. Então vamos ver esse episódio aí, o anime tem sido ótimo até o momento, eu duvido que ele vá perder essa narrativa interessante que ele está tendo. E se vocês estiverem gostando dos reacts aqui do canal, também não se esqueçam de deixar um like aí, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações. E sem mais enrolação, bora pro vídeo. Nossa! Aquela parte ali vai virar mitagem, canal de mitagem, que ele não faz sucesso com mulheres. É, ali ele deve ter contado a parada que o Eren fez, tá ligado? Bom, vou pular aqui a abertura que sabem como que é, né? Vai lembrar, né? Interessante ali essa parada do como ele tava controlando e da onde vieram aquelas pessoas que eram aqueles titãs ali meio que aleatórios, vamos dizer assim, sabe? Errado não tá, se é comida tem que levar todo mundo mesmo. E é de graça, melhor ainda.
Não é querendo diminuir o que tá rolando até agora, mas eu acredito. Caralho, essa galera chegou aí, não acredito. Agora o bagulho ficou pesado. Mas eu ia comentar assim, não é querendo diminuir o que tá rolando até agora, mas pelo que meus amigos comentaram que o bagulho vai ficar bem interessante na questão do desenvolvimento aí dessas paradas de diálogo e tudo mais, mas comparado aos últimos episódios, eu acredito que vai ter um momento aí que vai começar umas paradas bem, bem loucas acontecer, porque o episódio tá bem suave até o momento. Nossa, quero ver agora. Nossa. Nossa, esse eu gostei. Esse eu gostei. Pobre do Falco. Tô com pena do Falco. Espero que ele não tenha morrido. Mas esse soco eu gostei.
O jeito que o anime passa a atenção, cara, a expressão de cada personagem é magnífico, velho. Nossa! Mano, basicamente todo mundo, ou quase todo mundo, que não faz parte aí do exército principal, digamos que está dentro na frente de batalhas, tem o psicológico totalmente abalado e contra as ideias comuns, vamos dizer assim, e tem, digamos, essas ideias meio que psicopatas na cabeça e vão transmitindo conforme o tempo passa. Essa guria é uma agora que foi atingida por isso, e aí fica meio que difícil também dela mudar, sabe? Da Gabi mudar, porque ela vê as pessoas ainda assim odiando e querendo matar ela. Agora, essa atitude da guria querendo matar ela demonstrou uma raiva novamente ali, talvez faça ela continuar odiando as pessoas por causa disso, o outro lado por causa disso, ela continue querendo matar. Ela não vai mudar por causa desse tipo de discurso que fizeram por ela, e ela pode estar repensando, mas eu acho que mudar não é algo que vai acontecer, eu imagino pelo menos. Mano, e agora? Nossa, velho. Não, não.
Eu não me canso de falar que esses detalhes na imagem dos personagens são maravilhosos, mas o que eu quero adicionar aqui é que, digamos que aquela mesma coisa que o Erwin sofria de, digamos, sempre ver os amigos dele, todo mundo morrendo para que o plano dele der certo, tá se passando agora pro Levi, que, digamos, é um dos principais aí dentro do comando do exército, que sempre foi, na verdade, um dos principais, mas agora, desde a morte do Erwin, ele se tornou algo, digamos, ali um segundo Erwin da vida, claro que não sendo comandante ainda, mas, de qualquer forma, ele é o cara que vai provavelmente começar a abalar o psicológico pelas atitudes que ele tomou no passado e que não tenham dado certo agora no futuro, possivelmente. Olha, mesmo que fosse pra proteger eles, não tinha necessidade de fazer toda aquela encenação daquela forma, era só falar, ah, não é pra beber, não pode, porque isso aí já é de alguém, sei lá. Putz! Estou lascado!
Mano, ó, nossa, vou ter que mudar o bagulho aqui da tela antes de comentar porque. Cara, o que eu posso falar sobre isso que tá rolando? Eu acho que quando surgiu a possibilidade, talvez ali, da Gabi começar a repensar o que ela acredita de verdade, quem sabe se tornar aos poucos uma pessoa diferente ali e tentar achar uma nova forma de mudar as coisas em vez de ser em batalha, em guerra e tudo mais, surgiu o Eren. E a gente sabe como tá a cabeça do Eren. Então eu acredito que o Eren vá fazer a Gabi continuar pensando como ela é e se tornar um Eren do outro lado. Talvez a gente possa pensar assim. Do outro lado não, porque o Eren não tem diretamente lado nenhum, mas é de um Eren diferente, um adversário, quem sabe alguma coisa assim. Eu não entendo, não sei exatamente o que o Eren vai conversar com eles querem saber exatamente lá onde tá a localização do Zeke, que é onde está o Levi. Mas, cara, tipo, além disso, o que ele quer? Ele quer trazer ali alguns deles pro lado dele, alguma coisa do tipo, tentando conversar para ver se eles vão pro lado dele, alguma coisa assim. E eles não vão ir pro lado dele. Os planos dele não vão se encaixar com o que ele quer. Então, mano, muito louco, realmente que episódio magnífico, desenvolvimento maravilhoso. Só tem mais 3 episódios, não sei o que vai acontecer em 3 episódios. Espero que após 3 episódios venha com um rap desse também, a continuação, alguma coisa assim que vai ter. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar um like aí, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações. Até a próxima. Falou!